Se você quer passar num concurso público com menos de um ano de preparação, agora eu tenho que te alertar sobre um erro muito cometido, sobretudo por aquelas pessoas que tiravam notas boas na escola, notas boas na faculdade e misteriosamente não conseguem ser aprovadas em concurso público nenhum. O que acontece? Então, olha só, lá na escola, essa pessoa era considerada um aluno excelente ou uma aluna excelente. Então, ele olha para estas provas de concurso e pensa assim: sensacional! Eu sempre estudei na véspera da prova e sempre tirei notas altas. Eu sei como estudar, eu vou utilizar a mesma técnica ou a mesma tática. Assim que sair o edital, eu começo a estudar, então vai ser que nem tirar doce da boca de criança. Esse cara está totalmente, redondamente enganado. E ele vai ficar surpreso ao descobrir que ele é uma espécie de burro que só tira nota 10. Esse é meu jeito carinhoso de falar do sujeito que tirava notas altas, mesmo estudando pouco. Mas por que isso acontecia? Porque ele nunca se preocupou em treinar a habilidade de aprender as coisas para toda a sua vida. Ele só se preocupou em estudar na véspera da prova, treinando apenas a sua memória de curto ou de curtíssimo prazo, ou na melhor das hipóteses, de médio prazo. Para resolver as provas do dia seguinte e passar de ano no fim do semestre, fazer isso funcionava. Agora, depois de uns 2 ou 3 meses de estudos, desde a publicação do edital até o dia da prova, ele até estudou, mas ele não vai conseguir armazenar quase nada, porque ele não treinou a sua memória desse jeito. Esse cara é aquele aluno que era um crânio, um gênio na sala, mas por causa das notas. Só que ele só aprendeu a estudar na véspera. Na verdade, ele não era um bom aluno, nem um bom estudante. Ele não passava de um impostor. Mas nem ele sabia disso, ele não fazia isso por mal. Foi assim que ensinaram e foi assim que ele aprendeu. Portanto, você precisa saber que essa técnica de estudar muito na véspera da prova, com base na memória de curto prazo, não funciona para concursos públicos em nenhuma hipótese. Nunca funcionou e não vai funcionar com você. Então não perca tempo fazendo este tipo equivocado de preparação. O jeito certo de aproveitar esta oportunidade histórica é o seguinte: em primeiríssimo lugar, escolha a carreira que você quer seguir. Depois, adote um método de estudos, um método que tenha estratégias de aprendizagem, táticas e técnicas de estudos, para que você consiga aprender com mais consistência, com mais permanência, e você tenha uma aprendizagem, portanto, vitalícia, perene, duradoura. Depois, faça um planejamento de 1 ano de estudos. Inscreva-se também na websérie Aprovado em 1 ano. Inscreva-se nas minhas redes sociais, porque lá você vai ter muitas dicas e muitas orientações que podem virar a chave da sua aprovação. E comece a acompanhar as minhas orientações sobre como se preparar corretamente para um concurso desde o início, desde o seu primeiro dia de estudos. Ou seja, eu estou dizendo o seguinte: comece a estudar de forma antecipada, com antecedência, as disciplinas que caíram na última edição do concurso para o qual você está estudando agora, para o qual você está se preparando. Outra dica importante é adotar um método sistemático de estudos. E neste ponto eu sei que o método Como Estudar preenche todas as necessidades de um concurseiro. Preenche todas as necessidades que um concurseiro precisa nos dias de hoje, sobretudo se ele for um concurseiro iniciante. E se você é o cara que só estudava na véspera, você vai precisar aprender a como guardar a disciplina estudada na memória de longo prazo e não na memória de curto prazo. E vai precisar incorporar as técnicas de revisão ao seu jeito de estudar. Todo projeto pessoal tem muito mais chances de ser realizado se ele for realizado de forma planejada, planificada, organizada. Projetos realizados de forma caótica, sem método, sem organização, fracassam na quase totalidade dos casos. Então, meu amigo, pegue o edital anterior da carreira que você escolheu e comece a orientar seus estudos pelos editais anteriores. E já comece a fazer simulados ou provas que foram recentemente aplicados nos concursos anteriores da sua carreira escolhida.